Beleza, né? Vocês trocaram flexível aqui, porém, ó, olha só o quadro da pinça do seu carro, que eu falei pra você que tá batendo, ó. Tá vendo, ó? Presta bem atenção. Essa mola tá com baixa ação, não sei por que motivo. Aí ela acaba comendo aqui em cima, ó. Na mão aqui, ó, ela tá batendo. Olha a sua pastilha do lado esquerdo, olha o tanto de material que tem, como é que tá filé. Quer ver só? Vamos passar pro lado direito. Olha o seu lado direito como tá diferente. Ó, tá vendo? Ó como é que ela tá bem mais baixa aqui, ó. Tá vendo? Há a possibilidade de ser esse flexível aqui que esteja pesado ou sujeira de pinça. Não sei se vocês trocaram essa pinça, se não trocou, tá? Tá marcado aqui lado direito, ó, lado direito G3. Se essa pinça aqui é uma pinça usada, se vocês trocou, se não trocou. Os discos é um disco bonito, porém